Inclusive, a CPI precisava, eu quero já de novo hipotecar minha solidariedade aos membros da CPI. Eu várias e várias vezes já comentei que propor CPI é muito fácil, fazer uma CPI com dedicação e seriedade dá um trabalho danado, e a CPI de ônibus de Niterói está sofrendo alguns ataques da imprensa ou algumas cobranças, não são nem ataques, algumas cobranças da imprensa que na minha avaliação são desproporcionais. Não é fácil, inclusive cobrança de chamar o prefeito, o ex-prefeito Jorge Alberto Silveira. Pode ser até que se chegue a conclusão que tem que chamar o prefeito Jorge Alberto Silveira. Mas o que impede que esta ou aquela autoridade ser chamada? É a dinâmica dos depoimentos da comissão que vai mostrar num determinado momento a conveniência chamar A, B ou C. E não o Facebook ou um determinado editorialista cobrando que se cobre esta ou aquela autoridade para estar presente na comissão. É um trabalho que está sendo levado com muita dificuldade. A maior parte dos, tirando o Bruno Navarro, ex-procurador do município, que na sua competência prestou todas as informações, mesmo as mais traumáticas, e o Marco Lino, que também no seu campo,